Olá, meus amigos, bem-vindos ao nosso canal Animal TV. Muitos animais são bastante representativos para alguns povos como símbolo de renovação. E por incrível que pareça, e para surpresa de algumas pessoas, um desses símbolos são as serpentes. A serpente é tida por muitos povos como um animal que representava a maldade. Isso principalmente para as populações cristãs, já que elas são representadas como uma entidade maldosa, em descrições como as de Adão e Eva, por exemplo. Bom, mas para algumas civilizações as serpentes são representadas como um animal de poder e que sempre se renova para os acontecimentos da vida. Aliás, sua troca de pele é tida como uma representação de renovação. Um dos povos que mais admiravam as serpentes eram os antigos egípcios. Muitos adornos e coroas dos faraós tinham serpentes como símbolos. Claro que todo mundo vai pensar na Cleópatra, que dizem ter se matado com a picada de uma cobra. Mas isso provavelmente é uma lenda. O maior problema é que a história de Cleópatra foi contada pelos romanos, que além de serem seus inimigos, acreditavam que apenas os homens podiam ser tão poderosos. Afinal, era melhor pensar que a mulher mais poderosa do mundo do século I a.C. conseguiu quase tudo o que quis porque era incrivelmente sedutora, e não porque era incrivelmente inteligente. Mas vamos aos fatos verdadeiros. Estudos arqueológicos recentes mostram que Cleópatra não era uma mulher sedutora que conquistou tudo que tinha porque seduziu os grandes imperadores e generais romanos como Júlio César e Marco Antônio. Mas sim, que ela era uma excelente governadora do seu povo, uma ótima estrategista de guerra, falava 9 línguas diferentes, sabia aritmética, geometria, música, astrologia e tinha um ótimo humor. Depois que o Egito foi conquistado pelos romanos e seu amado Marco Antônio se suicidou, Cleópatra teve como última saída a morte. Comprovadamente sabe-se que ela morreu com veneno de serpente. Mas o que não sabemos com certeza é se ela ingeriu o veneno da serpente ou se ela usou esse veneno, injetou no seu corpo com um objeto parecido com uma agulha. Seu funeral foi extremamente luxuoso. A rainha do Egito teve um funeral maior do que de outros faraós e teve uma estátua fúnebre onde aparece junto de uma serpente. Isso provavelmente fez surgir a versão de uma picada suicida. Independente de ser um símbolo de maldade ou de poder, o certo é que as serpentes são muito importantes para a natureza e não devem ser mortas. Quando alguém cruzar uma serpente pelo caminho, basta desviar do animal que nada vai acontecer. Caso seja encontrado em um lugar que ofereça perigo, basta ligar para a polícia ambiental ou para o corpo de bombeiros de sua cidade para que o animal seja resgatado e realocado em um lugar seguro. E é isso aí, pessoal. Não se esqueçam de deixar o seu like e seus comentários. O canal está crescendo muito. Eu agradeço a todos vocês. Eu peço que também divulgue bastante o canal, porque eu quero gravar ainda muitas coisas bem legais sobre a natureza e principalmente sobre os animais, para que todos conheçam bastante coisas bem interessantes, bem curiosas sobre nossa casa, o planeta Terra. Tchau, meus amigos. Até a próxima.